I met you in the summer to my heartbeat sound. We fell in love as the leaves turn brown. And we could be together, baby, as long as skies are blue. You act so innocent now, but you lied so soon. E parabéns pra você que me fez entender que minha paixão não é você. Obrigado por demonstrar esse amor falso. E parabéns pra você que me fez entender que minha paixão não é você. Obrigado por demonstrar esse amor falso. Vez que ele vejo, somente vim dizer adeus e parti. You are my water, my sun. Olá, olá, senhor Rodolfo, bem-vindo a Brasil. Você quer a Charlotte? Eu sou a Charlotte. Eu vim hoje te vender esse maravilhoso lago. Olha que lindo. Eu gostei desse lago. Como é que é o nome desse lago? Lago Paranoá. O Paranoá. Senhor pode ser proprietário ali, ó. Daquela metade, dessa metade, é tudo seu. Tudo meu? Tudo seu. Eu quero. Pode anotar. Vende. Ah. E aquelas lanchas ali, o senhor não se interessa por elas, não? Aquelas lanchas, as três? É, a senhora pode ter só uma, mas o senhor quer as três. Eu quero as três, eu quero as três. Pode anotar aí. Eu quero as três também. Vou anotando aqui. Eu tô reparando ali, eu tô vendo aquela ponte ali. Aquela ponte ali, a ponte JK, ela foi construída pelo... Foi desenhada pelo Oscar Niemeyer. Eu quero essa ponte também. Mas essa ponte não dá pra vender. Dá pra vender a ponte, eu vou vender a ponte pro senhor. Obrigado, Charlotte, você senhor é a melhor vendedora. Né? Vou vender a ponte pro senhor. Isso, isso aqui. Vendo, vendo também. O senhor quer um jet ski? Vamos vender o jet ski. Eu quero um jet ski, né? Eu vou andar daqui a pouquinho. Isso, vou testar. Vou vender o jet ski pro senhor, tá? Eu tô, vendendo. Você tá vendendo? Eu tô interessei nesse aqui, ó. Esse aqui, vem, chega mais pro senhor conhecer. O senhor pode comprar uma parte. O senhor disse que ganhou na Mega Sena, né? Sim. O senhor pode comprar um apartamento, mas aí vai ter aquele problema de vizinhança. Você pode comprar tudo. Eu quero compre tudo. Tudo seu. Fechado, negócio fechado. Obrigada, Charlotte. A sua nova aquisição. Que lago lindo. Oh, meu Deus. Parabéns, meu Deus, pelo seu novo lago. Que vida maravilhosa. Você tem deu um tibum na água. Nossa, porque está muito quente, muito calor. E eu nem quis se refrescar. Que água mais gostosa, que temperatura mais agradável. Rodolfo, muito bem. Utilize, usufrua de todos os seus bens, Rodolfo. Tá de parabéns, Rodolfo. Parabéns. Olá, você que é a Paola? Muito prazer, eu sou o Rodolfo. Eu vim diretamente de Goiabinha. Deu pra perceber um pouquinho, né? Eu quero conhecer Brasília, eu quero aprender a andar, quero aprender a falar. Por isso que eu liguei pra você ser minha professora de etiqueta. Olha, meu, né? Não sei se te avisaram, mas eu sou um profissional super renomado, entendeu? Eu estava na Alemanha agora, vim para cá. Então, assim, meu serviço vai te custar. Ah, você veio de Alemanha? Alemanha? Não, mas pode ficar despreocupada, que eu vou te pagar muito bem pra ser minha professora de etiqueta. Assim, espero, porque meu tempo vai ter. Valioso, né? Pois, não, você não vai se arrepender. Eu tô meio desajeitada aqui, né? Mas acho que vai dar certo. Não, comigo, ao seu lado, dá certo.
porque não tem sonho de ser um paraíso. Vou fazer do seu lado como parte. Estou aqui na minha hidromassagem. Que água boa. Acabei de comprar essa casa com piscina. E parabéns pra você que me fez entender que minha paixão não é você. Obrigado por demonstrar esse amor falso. E parabéns pra você que me fez entender que minha paixão não é você. Obrigado por demonstrar esse amor falso.